Olá, bem-vindos. Me chamo Rafael Manta e trabalho intitulado de Saúde Física e Psíquica de Professores das Escolas Públicas Estaduais. Foi desenvolvido por mim, pela Márcia, o Beda Barcoqueva Júnior e a Bianca Vasconcelos. O sistema de ensino atual transfere ao profissional docente a responsabilidade de cobrir lacunas existentes nas instituições. Com isso, o professor, além de lecionar, ele precisa participar da gestão e do planejamento escolar. Então, relacionamento com os alunos, cobranças excessivas, falta de tempo, necessidade contínua de atualização, além de uma infraestrutura de trabalho precária, são condições que afetam a saúde física e mental dos educadores e geram um impacto negativo, inclusive, na qualidade de ensino. Os objetivos dessa pesquisa foram identificar as principais doenças de desgaste à saúde física e mental, adquiridos no trabalho pelos docentes das escolas públicas estaduais do município de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco, a fim de recomendar medidas de controle para evitar tais danos. O método aplicado foi desenvolvido em 5 etapas: a revisão bibliográfica da literatura científica, com outras pesquisas relacionadas ao tema, o reconhecimento e elaboração do questionário, com foi solicitada autorização da aplicação da pesquisa de campo e a elaboração do questionário foi aplicado a 6 escolas públicas estaduais de Jaboatão dos Guararapes, com cerca de 198 professores. Foi feita a visita, na quarta etapa, a visita dessas escolas, e também foi aplicado o questionário e também foram coletados dados do Núcleo de Assistência ao Servidor, que também registra faz registro de doenças do trabalho e algumas queixas dos docentes das escolas públicas estaduais. Seguindo, nós realizamos um comparativo entre os dados do RAIS e dos dados coletados no questionário e sugerimos recomendações para o controle desses riscos. Os resultados aqui apresentados, inicialmente do NAIS, as doenças e as queixas que mais afetam os professores através desse diagrama de parede, é possível perceber que a depressão, os problemas locais, o alcoolismo, dores de cabeça e síndrome do pânico representam 80% de todas as queixas de acordo com esses dados do NAIS. Aqui nós temos já dados da entrevista que foi aplicada. Então, cerca de 51% dos docentes já adquiriram o nosso trabalho. 24% deles necessitaram se afastar das suas atividades laborais. Apenas 24% desses registraram junto ao NAS, né? E 60% dessas doenças elas foram controladas, mas não solucionadas. Em relação às principais doenças, principais queixas e problemas de saúde identificados, nós temos aqui, podemos destacar, os problemas locais, dores de cabeça, dores nos punhos e nas mãos e dores lombares, entre outros problemas de saúde e doenças. E aqui, nesse quadro, nós temos recomendações para o controle dos riscos ocupacionais identificados, tanto para os professores e para os alunos competentes. Como o nosso tempo é curto, eu não vou poder detalhar todos esses, mas quem tiver interesse pode conferir lá no artigo. Aqui, em continuação do quadro. Uma conclusão: professores das escolas públicas desempenham uma função de vital importância em nossa sociedade. Apesar disso, os professores dispõem de uma infraestrutura de trabalho e suporte insuficiente para desenvolver suas atividades. Nos questionários de entrevistas, constatou-se que os problemas de saúde local são os principais problemas encontrados, seguidos de dores de cabeça, dores nos ombros e das doenças psíquicas. Entre os dados obtidos através do questionário, foi identificado que 51% dos professores entrevistados já sofreu ou sofre com algum tipo de doença adquirida no trabalho. Apenas 23,5% desses registraram junto ao NAIS. Desta forma, percebe-se que há uma subnotificação desses dados. Com base nos dados obtidos, foram propostas recomendações, tanto para os professores quanto para os órgãos competentes, e espera-se que os resultados apresentados alertem para a necessidade de um acompanhamento da saúde dos docentes. Essas foram as referências utilizadas na apresentação. Por fim, agradeço ao Laboratório de Segurança e Higiene do Trabalho, à Universidade de Pernambuco,
E aqui vocês têm o meu e-mail caso queiram tirar alguma dúvida. Obrigado.